Phase. Tá on, quer ligar já? Tamo on, rapaz!
Vamos que Sem mais vamos. delongas, Ah, direto pós pra RR. Coronha. Pós RR valendo. Pode mandar que é SRK e GAN na hora, rapaz. Que o bagulho é doido. E aí, meus queridos, o que vocês acham que vai dar aí hoje? Acho que vai ser um atropelo do GAN. Ô, Brincadeira, louco, meu. vai ser equilibrado, vai ser equilibrado. Já tudo pronto aqui, nossa grande live hoje conosco, Betão. Falei, Betão. Opa! Falei, Torcendo aí pro jogo corno. Pupi. Fala aí, Pupi, faz figurinha, Isso. caralho, Pupi! Tô zoando. Aí, tá bom? Sempre tem pra E aí, zoar. meu? Aí, tudo certo? Vambora. Marreta e Bones aí. Já tá valendo. Já tá valendo, a galera tá insana. Cornélio contra o Corninho. É, tamo com Todo 5 mundo minutos. perdeu a pistola. 5 minutinhos de delay hoje, hein? Beleza. TDM 5 minutos, 195, Bones e Marreta, vamos lá. Vamos nossa câmera aérea da Globo aqui para pegar os dois. Se estudando, tentando pegar ali um canto pelo lado, pelo outro, vai vindo no passo do. Ali, ó, no passinho, olha o passinho do Marreta, ó. Olha o passinho, olha. Caralho. Isso aí tá. Marreta tá dando uns passinhos bonitos, hein, de funk ali. E vai começar, hein? Começou e já foi. 25. Meu Deus. Opa! Caralho, olha o passinho do Marreta, hein? O carreta é monstro. Caralho, mano. Que isso, hein? Começou como? O que que eles vão querer? Não, são duas escolhas, vocês já sabem, né? Tomou, cara, do Marreta, rapaz. É isso aí. Eles vão. E aí, já Ah, olha escolheram. que ele botou, mas que bastardo. Rain. Falei, Ali. Rain Alien. Vai chover Alien, rapaz, hoje. Rain Alice. E agora o Gan escolhe o outro mapa e qual é o modo que começa, né, meus queridos? Vocês já sabem que quem ganha a coroa escolhe, né, o Pup? Não tem essa porra de fixo, não, entendeu? Você escolhe, ou tu escolhe o primeiro mapa e escolhe o lado, ou tu escolhe o segundo mapa e escolhe a porra do modo que começa, não tem mistério. Eles escolheram. Começa o BJ, o Gun pediu. Perfeito, agora, e qual é o nosso mapa de TDM? Agora. Qual o mapinha de TDM pra nós? Da puta. Tá, vou puxar o Huawei já, então. Só pra ele responder. É, já pude. Da M3, bom pra caramba. Esse mapa é bom, eu jogava muito esse mapa. Remaging. Fala logo, filho da puta. Puxa logo a porra do BJ aí, mano. Depois a gente Já vê se puxei, já puxei. vai começar na BJ. Ah, meu jogo caiu, cara. Ih, não tem o um mapa. Qual é, Ih, cara? Porra, caralho. caramba. 30 anos de curso, Puta. caralho. Porra, Betão. Ah, tá sem bandoleira, Betão? Caralho. É que eu tô na porra desse Note, mano. Eu Eu só tô baixei o louco, Day Beta pra Pupi! jogar Como ontem. é que é que o Betão fala lá no vídeo? Como é que é, Pupi? Que ele puxa Qual no vídeo? parte? Que eu tô doidão, Pupi. Como é que é aquela porra? Caralho, tô mal, tô mal. Tomou! Tomou, Pupi! Tomou! Tá sem o mapa ele, cara. Tá mal mesmo. Tá, nem o Tá, mapa o tem. Gun é Harbor. O Gun é porto, Harbor. né? O porto, né? As É. docas, né? Escolheram as docas. Bela escolha, bela escolha. Bela escolha, bela escolha. Vamos começar em Rain. Depois vamos para as docas, né? Vamos lá. Tudo apostas aqui para um grande jogo. SRK e GAN. Expectativa de um excelente jogo, meus queridos. E vamos ver o que que vai dar. Vamos ver aqui que o Anzo Vamos lá. Betão tá sem o mapa, mas o Pupi sempre preparado, sempre atento. Já estava com mapas apostas. E vamos lá, vamos corrigir o boneco. O boneco corrigido agora é só da Prey. já tô voltando aí. Boa, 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 boa. É só dar ok e eu dou o Alt H aqui, hein? Tá. Ah, mas o Leste não responde, cara. Ah, eles estão dormindo, né? Tem que ter a resposta dos clãs, né, mano? Tem que ter? Ah, não, vou ligar pro Leste pra xingar ele. Eu sou filho Xinga da puta. muito no Twitter. Responde? Ok, beleza, vou dar RR. Leste, ô.
Vai começar, ô Keringer. Bora, bora lá. Começou. Valendo. Valendo, valendo. Vambora, vambora. Isso aí. Beto, entra aí, eu vou te passar a Ricon. Vou ter que ir ali. Vamos lá, vamos lá. Ele vai ser uma defensiva, vai ser mais avançada, vamos ver. O Gun tá pegando em cima ali, ó, lá no, nas caixinhas, hein? Tá avançando, né? Tá indo no banheiro ali, pedindo corredor. Trocação ali no... Trocação já, o Dodge aqui na trocação, já no escritório com o King. Olha, o Dodge levando o King aqui, meu. Entry frag, first blood. First blood pro SRK, rapaz. Dodibu transformou o King em chocolate, hein? Olha! Que isso, rapaz? Olha o Punk ali levando dois na granada. Agora equalizou a situação. Já tá normal, já. Senhor maconheiro levou todos na granada ali. Então, já que a gente tá falando do Dodge aqui, a gente tem que botar o tema, né, do nosso tema aqui. Já que estamos falando do Dodge, né, vamos botar o tema. Tema pro Dodge, né? É que vocês não estão ouvindo, vocês têm que estar na live, estão batendo na live. Tema pro Dodge. Vamos lá, vamos, Dodge. Ele não viu ainda. Bagulho tá tenso. O bagulho tá tenso aqui, rapaz. Um minuto, parece que passou um mês aqui. Vai ter trocação aqui, ó. Olha o Bones levando uma reta lá. Agora só o Dodge aqui embaixo. Vai ter trocação com o Lash aqui em cima. Vai pegar o Lash? Não, o Lash já tá vendo. Já era. Começou bem. Pensei que o Dodibu ia carregar. Não deu. Carregou pra baixo. Elefante. Já tá tendo trocação. Eles estão indo rápido. Marreta morreu, mas o outro, o Klaus, vingou ele. Demorando demais pra avançar. Ó, o Gun já tá ali na caracol do escritório ali, ó. É, o negócio tá bonito. Bom, pegou a costinha. Olha o cover do Under, belo cover. Belo cover, olha ali o mensageiro levando o Bones lá. 3x3 a situação, o Under levando o MLK, agora é só o MLK. Moleque, olha o Klaus e o mensageiro. Klaus vai tomar daqui de cima, provavelmente. MLK. Vai ter trocação aqui. MLK, o mensageiro levando o Lash, rapaz. Agora só o Under. Ó, o Klaus sempre sem de vida. Tá muito... Ih, bela jogada do Klaus. Agora só sobrou o Fernando agora. Vamos ver o que ele vai fazer, né? O Fernando tá no vidro. Tá no vidro. Famoso vidro relógio. Vai ter trocação aqui. Vai ter trocação, ele tá no vidro relógio, tá chegando o mensageiro, ele tá olhando ali, o Fernando vai tomar, se botar a carinha vai tomar, hein? Se botar a carinha vai tomar, não virou, ele continua lá, tá fazendo o cover de, bem de ladinho ali, bem tranquilo. Vamos ver como é que vai ser a situação. O mensageiro tá dando cover lá do fundo, mas não dá pra enxergar muito bem de lá, hein? É, meus queridos, agora a situação aqui, eles têm que armar outra bomba, 1:10, tem como trabalhar bastante. O Fernando vai ficar aqui de STG, tá na STGzinha aqui, tranquilo. Eles estão indo pra cima, o Fernando vai botar a carinha aqui e vai tentar levar. Vamos ver o que vai acontecer agora, vai levar o primeiro, vai levar o segundo. Agora tá com o mensageiro, hein? 99, vamos ver, ele tá indo pra cima, o mensageiro, tá de sniper? Ih, rapaz, olha o Fernando pegando o round, é? Olha só, quem diria o Fernando ganhando, levando o round aqui pro ganho, ó. Na câmera lenta pra vocês, câmera da Globo. Partido do SRK, né, cara? Podia ter ido pro tal. É, rapaz, eles já estão avançando aqui, eles estão no miolo, estão avançando, tá uma loucura isso aqui. Mas esse mapa tem que avançar rápido, pegar de surpresa. Claro, claro. Olha ali, olha o Cláudio levando o Fernando. Já agora não deu, o mensageiro tá na caracol. Ele já tá vindo, o King tá lá do outro lado, meu Deus do céu. Tá uma zona isso aqui. Olha, o King já atacou granada, errou a granada, meu Deus, a granada voltou, hein, vai matar o King. Tá na trocação o King aqui com o Dodge levou o King e tá partindo pra cima o Dodge.
Só que o Lash levou o mensageiro ali. O Dodge conseguiu penetrar aqui a defesa. Penetrando a defesa bem. 2-0. Agora o SRK vai pro primeiro round. Se o Wander não conseguir pegar, olha o Bones ali na cobertura também. Tá aqui na cara o Dodge do Bones. Aqui vai ter que tomar o tiro. O Bones tá mirando. Errou o tiro. O Bones tá com 1 de life. Olha o moleque, tacou granada. Veio pra cima. O Wander conseguiu levar o Dodge na granada. 3 contra 2. Agora a situação melhorou um pouco. Vai pegar a granada e tá tensa a situação, hein? Tá tensa. Olha o Wander aqui. Tá tentando fazer o cover, o Under na frechinha, o moleque tá ali, o Bonnie está com 1 de life, a situação tá muito boa aqui. Um jogo vai ser um belo jogo, hein, ô Pupi? Vai ser um baita jogo. O pessoal tá indo, começou a acordar ali o SRK agora. É, tem que acordar, pode dormir, não pode dormir. Olha, o Bones ali levou. O Bones passou e levou o Bones. Agora lá vem o moleque aqui com o Under, 3 contra 1. O Under de novo sozinho aqui, vamos ver, com 51 de life. Será que ele vai ser páreo? Eles vão vir pra cima ou não? Olha ali, os dois... levou um, mas foi levado. Belo round do SRK. O Anderson precipitou ali, era pra ter ficado... 1-2. É, era pra ter ficado bug e coçou a mão, né? Famoso coçou a mão, né? O Betão, vamos ver aqui, o Dodge avançando, ninguém avançou dessa vez, só o Dodge vindo pra cima. Ele vai ter trocação aqui já com o Under. O Dodge tá que ligou o W e não solta. O Under já voltou, já vai ter cover, eu acho, de sniper, não sei. O Dodge conseguiu pegar o Under ainda. Olha o Klaus saindo, olha a granada vindo pro King, eles vão pular. Olha ali, tá pulando, não, voltou. Vai ter trocação, tá muito rápido, hein? O SRK tá muito rápido, tá surpreendendo. O Dodge tá com o Dodge tá... Vamos botar o tema pro Dodge. Vamos botar o tema pro Dodge. Olha o tema pro Dodge. Se vocês estiverem ouvindo a live, vocês vão entender o que eu tô falando. O Dibu tá sem freio. Tá sem freio, tema pra ele, ó. O Dibu tá transformando todo mundo em chocolate. É, rapaz. Tô botando na live aqui. Quem tá vendo, tá vendo. Quem não tá vendo, não tá vendo. 5-2. Esse palhaço gordo tá surpreendendo. 5-2, ele tá partindo pra cima, tá nem aí. Vai pegar o F de novo aqui, o F... Ih, rapaz, que isso? Ele tá conectado no volume? Checa aí, produção. Checa aí. Tô brincando. Olha o Bones ali, rapaz. Já levou um, vai ter que levar 4 agora o Bones. Vamos com ele, vamos com ele. Não sei se acertou agora. Vai ter que acertar de novo agora. Olha o Dodge vindo pra cima. Belo tiro do Bones. Double kill do Bones aqui. Vai ter que ter outro, não foi, deixou a granadinha, não foi páreo. Estourou a bomba, mas eles já ganharam. E é isso, 2-2, belo round. O SRK tentando vir pra cima, hein? Acordaram, rapaz. Vamos ver se vai ter agora cruzamento aqui, vamos ver as posições. Tá indo por fora o moleque, o Dodge de novo tá com o Dodge. O Dodge tá indo pra cima de novo, que nem... Tá um burro desenfreado isso aqui, rapaz. Tá um burro sem freio. Tá que nem doido. Dodibu tá com osteoporose, ruxando igual louco. Aí tá dando certo, tá dando certo. Agora eles mudaram a tática agora, o Bones vai tentar segurar lá do corredor, o Under também, olha o mensageiro, mudaram completamente a tática, tá totalmente diferente a tática, parece que eles começaram de um jeito e trocaram completamente. Estão no T aqui, trocando tiro no T. Aqui a situação tá boa, o Bones tá conseguindo segurar ali, só o Bones de sniper, pelo visto. Vamos com ele aqui, o Marreta... Que isso? Que porra é essa? Que isso, Marreta? Errou! Que loucura, rapaz. Se matou. Não entendi o que ele fez, não. Olha o Under lá levando o Dodge. Olha o Bones ali fazendo no cover do Under. Under também bem tranquilo com o cover do Bones. Enquanto isso, o King tá lá no elevadorzinho. É isso mesmo, elevador? Não vi direito. Ele tá ali. É, tá ali no elevador esperando alguém descer. King tá na malandragem ali do elevador. Tá na malandragem. E nosso amigo F-Punk tá lá embaixo, lá no vagão também. Vendo se ninguém passa lá, mas não vai ninguém passar. Olha o King subindo ali. Trocação com o Klaus. Ih, levou o King. O elevador tá subindo. 3 contra 4. Olha o Under ali na janelinha. Ele vai botar a cara. Vamos ver. Tá com o sniper mirando. Se botar a cara, pode tomar. Oh, porra, de novo, o moleque não olha pra janela, cara. Quando você vai pra porra do elevador, você tem que olhar pra janela, cara. Segunda vez que os caras morrem assim, porra. Ouve. Quem tá ouvindo aí, passa a cor pros caras aí, por favor, mano. Olha pra porra da janela, cara. Quando estiver vindo. Não passa sem olhar, não, caralho. Vambora. Comentários até agora, Pupi e Betão. Como vocês veem o jogo, meus queridos? Bem disputado, hein? Bem parelho. Bem parelho, né? O SRK tá dando uns vacilos graves ali, ó. Principalmente aí no avanço do elevador e da janela. Marreta e King Size, por enquanto, decepcionando, hein?
É, o Marreta não levou um ainda, rapaz. E agora tem trocação, hein? Tem trocação aqui. O Wander conseguiu levar bem. Olha o Klaus, a trocação do Wander. O Bonus tá lá em cima. Levou primeiro, mas o Bonus vai levar, hein? Se botar o Bonus, eu acho que leva. Levou, tá lá. Não deu, não deu outra. Difícil o Bonus errar, hein? Foi no momento, ó. O Gun deu uma recuadinha, né? Belo tiro do Bonus. 3x2 agora. Vamos pra cima. 3x2 ganha contra o SRK aqui. Mensageiro e o Dodge tentando subir de novo. O Dodge já tá vindo pra cima. Já não deu. Não deu agora pra ele. O Bonnie estava lá atento, rapaz. Peguei. Tô pegando os tiros bonitos aqui. Tô pegando. Agora vem de novo. Olha o F aqui fazendo o cover no mensageiro. O Leste tá lá embaixo. Eles mudaram a tática de novo. Será que o mensageiro vai ter troca? Olha o Bruno Red aí participando da nossa... da nossa transmissão. Vamos ver essa seleção jogar então. 11 views até agora. A quantidade menor de views, vocês acham que a quantidade menor é devido a facilidade que acharam que ia ser o jogo ou não? Olha o Cláudio levando marreta. Que é isso? O Cláudio levando marreta ali. Se precipitaram, rapaz. Hashtag Bruno Livre, rapaz. Hashtag volta Bruno. Estão fazendo a cama. Estão fazendo a campanha aí pro Bruno voltar aí, né? Tô sabendo aí. Campanha em peso aí pro Bruno voltar junto com o Lula, né? Não é isso? Olha aí o mensageiro e o Klaus tentando invadir aqui. Vamos ver como é que tá a defesa. Olha a trocação. O moleque na trocação aqui com o King. O King tá aqui na... O King tá aqui no escritório. Olha o Dodge vindo pra cima. O Dodge tá dando combate pro King. King tá aqui, conseguiu levar aqui o mensageiro. O King já, olha o Under, o Lash. E é o moleque, levou o Under, tá ali sozinho ainda, tá descendo aqui o moleque. Vamos ver o moleque, não sei se vai conseguir levar. O moleque trocando tiro que nem louco ali. Errou, olha o Marreta levando o Lash lá. O moleque aqui contra o King. Ih, rapaz, o Marreta levou dois ali, deram mole agora, hein. De novo o Fernando. Porra, por favor, olha só. Quem tiver vendo essa live, avisa os caras pra quando for esse elevador olhar pra porra do relógio. Caralho. Porra, vai morrer de novo na porra da janela. Não é possível isso, cara. O maconheiro. Caralho. É aquele. Caralho. Tô no stack dele aqui. Eu quero ver que eu quero rir, ó. Vamos lá. Vai morrer de novo no mesmo lugar pro Fernando, no mesmo lugar. Agora quem tá lá é o Bones, hein? Eu acho que ele vai morrer antes ainda. Ele vai botar a cara e vai morrer agora. Não vai dar nem tempo dele ver. Cara, eu já sei, ó. Já sei. Ó. Nossa, já deu a cara, filho. Já tomou. Já avisei que vai dar merda isso. Já avisei que vai dar merda, cara. Ih, rapaz, a granadinha não foi. Não foi a granadinha. Vamos se explodir, hein? Vocês no corredor ali. É, cara, parece que o moleque esqueceu da bomba. Não, ele veio pra cima, já tá tranquilo. Olha a granadinha. Será que vai matar, não? Não, estourou a bomba, tranquilo, suave. E tá vindo pra cima. Vamos ver se o moleque vai conseguir. Agora o Bonus de recuou. O Fernando também, 54 segundos. O Marreta tá com 83 de life, já levou 2 agora. O King levou 3 também. Eles estão recuados lá no fundo, na mina, né? A gente chama de mina essa parte daí. O moleque ainda tá trocando tiro com não sei quem. Acho que tá querendo matar o próprio Marreta ali. Não entendi muito bem o que ele tava querendo fazer. Agora deixaram os caras recuar. É, exatamente. Deixaram recuar. Mas assim, são 34 segundos. Se quiser fazer, vai ter que correr, meus amigos. Vai ter que correr, porque tem 30 segundos. Corre, rapaz. Corre. Mete o pé, caralho. E agora já era, Marreta ali já levou do punk ali, do Bonnie, não deu, demorou muito. A galera perde muito tempo ali nessa vai, não vai, dou, não dou, faço, não faço, tem que ir pra cima, né, ô Pup? Se fosse você ali, já tirava a coronha e já dava na cabeça, né? Mas aí é com a carreta coronhando, na mão. Vamos ver agora, olha o Dodge aqui tentando vir de novo, olha o Bonnie sozinho contra o Dodge, tá no X1 aqui, o Marreta tá do lado e o Bonnie tá encurralado, mas aqui tem cover, olha o Bonnie, levou o punk, o Dodge, ele é. Tinha um coverzinho ali do Lash, conseguiu levar tranquilo, vai ser de boa, 6x2 aqui provavelmente pro Lash. O SRK deu até trabalho no começo, mas vai ser muito difícil levar. Esse lado, o Alice aqui é um achado, né, você levar, é muito difícil, né? É muito apertadinho os coverzinhos. Se você quiser tentar a sorte, você vai de...
Você vai de AB Beta, né? Vsuk e AB Beta, né? É mais fácil ganhar. É mais fácil, com certeza. Mas é aquela, se tu quer garantir um ladinho, pelo menos, pega no BJ, né? Mas se tu quiser arriscar... Eu gostei desse mapa Huawei aí, que é um mapa bem compacto, né? Dá um jogo rápido. Jogo é, eu gostei, é, cara. O medal é feito de rapaz e deficiente, né, cara? Toda hora um vai falar que não gosta, outro fala que gosta. A realidade é que você tem que cagar, cara, porque as pessoas falam, porque... Não tem unanimidade. Você tem que ir assim, ó. Uma parte da galera gostou, beleza. Depois troca o mapa, porque não dá pra agradar todo mundo, cara. É impossível. Olha o King levando o Klaus aqui. King vai levar o outro. Não, mensageiro. Belo HS aqui do mensageiro. O mensageiro caiu. Já vai pra cima do Fernando. Não sei como é que ele vai fazer pra passar aqui. O Marreta levou um under ali. O mensageiro tá tentando ir pra cima do Lash aqui. Tá tendo granada. Olha o Bones aqui. O Fernando Lash levou na granada. Bela granada aqui. Conseguiu segurar de novo. Marreta e o moleque na granada. É. Marreta. Nosso querido amigo Arley aqui falando. Até parece tu, né, Kellen? Com certeza. Não sei o que, mas parece. Ó, o Dodge aqui. Foi que nem louco. Tentou levar o Lash, levou o Dodge. É isso, pra finalizar aqui. Fechamos então. 7-2. Primeiro round. Para o Gun. Tira SS, meu querido. Não esquece de puxar o mapa logo pra não ter problema. Já vou botar aqui pra vocês, pra quem não sabe ainda. Aquele GAN 1, SRK 0 que tá ali em cima, quer dizer o placar, pra quem não entende. Né? Então, GAN 1, SRK 0. Ah, quanto é que tá? Quanto que tá de lado? Já foi. Tá escrito ali. O Under sentiu, hein? Under quitou, hein? Sentiu. O Under quitou? Sentiu o quê? Calma aí, Pupi. Calma aí, Pupi. Calma aí que sentiu. Sentiu a pressão. Sentiu. Calma aí que não tá pronto. Sentiu uma pressão do Beto. Bom, prontos aí? Como é que tá a situação? Vou dar RR agora. Vindo aí? SRK tá valendo? Tá valendo já? Já tá valendo? Tá valendo, cara. SRK na tática segura, hein? Todo mundo lá embaixo no trem. O Gun só tá com sniper. SRK também. É, vamos lá. 5x5 agora, 0x0, 2 minutos. Under já caiu. Bones tomou. Tiraço do mensageiro. Olha aí, já na trocação. Defesa aqui. Defesa sólida aqui até agora. Tô todo mundo mocado ali na bomba de baixo. Parece que vai ser essa aí a estratégia da SRK. Bem diferente da estratégia do Gun, né? Que rushou um pouco mais pra cima. Rushou pra cima é foda, né? Olha ali o Fernando levando um HS ali. O mensageiro lá na puta que pariu. Ainda tem jogo, hein? Mas o Dodge conseguiu levar o Lash. Agora é só o Fernando. Vamos ver o que ele vai fazer. O Fernando levou o Dodge de novo. Foi pra cima. Não, tá tão ansioso pra caramba, deixa o cara vir, cara. Rapaz, não tem jeito não, cara. Marreta tentando levar ali, ou ele tem um minuto pra trabalhar. Não, o outro tá com a TechPix ali, não? Tá com a TechPix.
Boa, Klaus. O Klaus levando o Fernando. Dropou com a Snap, pegou a SMG, hein? Jogou muito o Klaus ali. Jogou bem. 1-0 SRK, hein? Bom, lembrando, aqui agora a gente não tem mais os rounds, né? Então, o SRK tem que garantir para empatar o BJ, né? Se o Gun conseguir levar, ele já vai pro TDM com uma vantagem de 2 lados. Vocês acham que o Gun consegue levar esse Alice aí? Difícil, né? Essa taxa difícil. Aí é complicado. Será? Eu acredito, hein? Eu acredito, hein? Puxar pra cima ali na bala, como fizeram com o CDC. Aí acho que leva. É, eu acho bem possível, hein? Já se amarrando ali. Já armaram a bomba, eles já sabem que eles estão lá embaixo, então a bomba é armada rápido. Nem precisa cobrir a bomba, já vai direto lá pra baixo, porque a galera tá mocada lá embaixo. Vamos ver o Bones trabalhando agora. O sniper tem que trabalhar, né? Lembrando que agora o sniper tem que trabalhar. Ih, rapaz, a granada aqui na cara dele, será que vai pegar? Não, 22 de life. Tá meio fudido, mas ainda tá vivo. Cara. Morreu o Klaus ali, o Klaus tá caindo. Ó. Olha ali, o Fernando desceu, marreta, conseguiu levar o Klaus também. O Fernando vai tentar levar 16 de life, pegou o pacote, não conseguiu. Agora o Under tá vindo ali, já tá embaixo da janela. Vai tentar pegar por trás, Dot conseguiu levar o Leste. O Fernando agora tá sozinho, o Under aqui levou um. Marreta conseguiu levar 2-0. Usar o rush ali que leva. Cara, essa é tática lá no vagão ali é muito difícil. É bem difícil mesmo. Essa tática daí é a defesa suíça. Como é que era? O canivete. Como é que é aquela defesa? Defesa suíça, canivete suíça, sei lá. Defesa da paz, só deficiente. Não, essa é a retranca. Qual que é o time retranqueiro aí no futebol? Era a Itália, né? Mas agora a Itália tá rushando. Tá rushando. Tinha uma porra da Suíça, eu acho, cara. Sei lá, mano. Ferrolho suíço, não era uma porra dessa? Sei lá, meu irmão. Vambora, vambora. 2-0 aqui. SRK tentando ir pra cima aqui do... Tentando defender aqui o Gun. O Bones tem que trabalhar esse round. Se não trabalhar, vai ficar muito difícil, né? 1-0 o Gun até agora. SRK defendendo. Tem que empatar aqui a situação pra fazer 1-1 e ir pro TDM tudo igual. Se o Gun levar, vem numa vantagem muito. Vai manter uma vantagem muito boa. Olha o Under aqui, acho que vai pular, ele já sabe que tem um cara, já vai cair atirando já. Não, não caiu atirando. O Fernando conseguiu levar um ali. Olha a granadinha, o Bones tá vindo. Klaus na trocação. Olha aqui a trocação. O Fernando tá dando a volta. Olha aqui, o Fernando conseguiu levar, o Dodge tá do outro lado. Belo tiro do Bones aqui, parece que eles vão invadir, hein? Olha o moleque aqui tentando gravar, o Leste tá vindo por trás. Só tem um moleque, tá fudido aqui o moleque. Já era. Primeiro round pro Gun, hein? Conseguiram dar um jeito aqui, né? Conseguiram dar um jeito. Galera do elevador vacilou e deixou eles pular, né? Ó, oh, marreta. Que isso, que isso. Olha aí, ó, o King levando marreta, ó. É, mas o marreta conseguiu levar 2 ali. Quase levou 2, mas fez um trade bom até. Não foi ruim, não. Foi ok, né? Bones pegou esse MG agora. Agora vai. É, trocou com alguém, sniper, por acaso? Ele pegou do chão. Pode crer. 2-1, vou pegar meu espetinho aqui, né? Ninguém é de ferro, né, cara? Meu espetinho e minha cerveja aqui. Vamos ver o que a gente tem hoje na nossa refeição aqui, na nossa stream. Nossa larica da stream. Vamos ver. Eu acho que o Klaus lagou, hein? Caralho, tem comida pra caralho aqui, mano. Tá que pariu. Ih, o Klaus lagou um a menos, hein. Você acha que o Gun leva esse round aí por causa do lag, não? Ih, rapaz, não vai precisar nem do lag. Olha ali, olha dois. Ih, rapaz, olha o King levando o outro. Virou, agora tá fudido. O mensageiro tá sozinho, vai ser difícil, né? Sozinho de sniper ainda. Caralho, essa maionese aqui, cara, artesanal é muito boa, bicho. Puta que essa pariu. Prendeu no fito essa granada.
Caralho, olha só, rapaz, que beleza esse espetinho aqui. Bom, se vocês quiserem comentar aí, eu tô pegando o espetinho enquanto isso. Mensageiro burro, errou dois tiros ali no King, meu. Menos um corno. Perdeu ali na... É, meus queridos, o negócio vai ser tenso aí, hein? CRK continua com a menos, hein? Klaus agora, 999 de... É, rapaz, Klaus com 999, 2x2 vai ser difícil, hein? O Dibu engoliu o Wander agora? Olha o Dodge aí, rapaz. Olha o Lash levando marreta, o Lash vai levar outro, o moleque conseguiu defender. Será que é o Kiko? Belo tiro do Bones aqui no Dodge. É, tem que ver se ele, tem que ver se o cara pede pra quicar, né, mano? Pediram pra quicar aqui. Vou quicar ele aqui agora. WGG, até a próxima. 1,49, 2x2, 2x3 aqui. Caralho, eu que tenho que mandar uma foto pra vocês do espetinho, cara. É um medalhão, cara. Porra. Com um pedaço de bacon, tá ligado? Em volta, mano. Caralho, tô salivando aqui. Servido aí, Pup. Tô querendo já experimentar seu churrasco, hein? Disseram que você é o cara aí do churrasco, mano. Tu falou que... Falaram aí, você falou e falaram que tu é o cara do churrasco, hein? É, você recarga com a menos, agora complicou, hein? Confere, Pupi, ou não? Confere, não é à toa que eu peso 200 kg, né, cara? Aí, você recarga completo, agora vai. E o Gun virou, 3x2. Complicou pra CRK, hein? Ir pro TDM perdendo assim vai ser foda. Ó, TDM com 2x0 é muito complicado. Vai ter que ganhar de 100 os dois lados, né? Vai ser bem difícil. O Fernando não top, hein? Quem diria? O time do Gão, o Fernando com 12 pregos. O Bruno falando que o Dodge tá dando um trabalho pro Gão, hein? CDC perguntando, quanto tá esse FFA? Meu querido Tyson, tá ali em cima, 1x0, ó, Gun. Sempre tem ali em cima o placar de lado. E o Bruno botando, essa SMG do Klaus tá bem forte também. Aí não tão de bobeira não, né? Klaus tá jogando bem. E o Anderson sentindo a pressão, hein? Lá embaixo. Ah, oh, mais um. E o Matheus Ferreira não deu cover ali, né, cara? É, continua o Deval, o Fernando ali. Eles vão invadir. Aí, ó, agora deu certo, rapaz. É, aí, fechou. Ainda tem jogo, tem jogo. Será que o Dodibu vai engolir o Bones? É, o Bones ele costuma acertar os tiros, cara. Não costuma errar muito, não. Tá ansioso, cara? Espera o cara vir, pô. É. O Dodge vai pra cima, cara. É capaz de botar. Ó, vamos botar a carinha e vai levar, hein? Um minuto pra trabalhar. Certeza 12, que ele vai levar um aí. 12, quer ver? 12 CMG com um sniper, cara. Dodge, será que o Dodibu vai transformar em chocolate? Eu acho que vai tremer, hein? Eu acho que ele vai pipocar. Cara, eu também acho, viu? Aí, transformou. Vai levar, hein? Olha aí, falei, ó. Falei que tem jogo. Acabou a bala. Aí, acabou a bala. Oh! Acertou, cara. Foi quase, hein, mano. Que tiro, hein? Tirambaço. Dodibu quase peidou, hein? E o Fernando é um top ainda, hein? O Dodge é um top do lado do SRK. Pô, nasceu 3 estipes, eles vão recuar, cara. São uns caganeiras mesmo. Ah, eles querem ir na segurança, né, Pup? Parece o SK, aquele clã de merda. Clã bastardo do lado da escala.
Cara, acabou minha maionese. Como é que eu faço, cara? Um abraço aí pro comando, diabetes. Não esquece da insulina, né, comando? Ontem ele tava cego na hora do jogo. É. Deus, escapou da minha coroa, hein, comando? Aliás, como é que foi o jogo ontem? 3-1 pro time masculino. Bom. Na tática padrão, eu acho que o Bônus vai levar o mensageiro agora. Já tá manjado essa posição dele ali. Mas ali é ruim pegar, pô, porque o cara mal aparece. É, mas. Não é mais complicado. Ah, vindo invasão pelo elevador aqui, 3x3. Esse cara invadiu o elevador, hein? Leste tomou. Olha a defesa, olha o mensageiro vindo pra cima. Maconha vai. O Fernando tá funido. Maconha vai levar. Vai levar, levou. Levou, 3x2, hein? O Maconha que no SK não conseguia abrir a porta hoje. Tá matando pra caralho. É. Aí, ó, o Bones, ó. Leva mais um. Ih, vai dar caro o mensageiro. É. Vai tomar. Granadinha ali já se estragava ele. Ali é ruim. Ih, rapaz! O negócio tá complicado, hein? 4x3, hein? Tem espaço pro Gun, hein? Dá pro Gun chegar, não dá não? Dá, o Gun tá jogando bem. É, eu acho que tem que ter chance. O Gun só teria mais chance se o Ander entrasse pro jogo, hein? O Klaus caiu, deu o reconnect e tá na frente do Marreta. Marreta. Isso diz muito sobre o jogo, hein? É que tem SK no jogo, aí ele treina. Tem dois, né? O Ander e o Maconha. É. 4x3, tudo aberto, hein, galera. É, eu acho que o SRK vai acabar levando pro lado. Será? Vamos ver invasão no elevador aqui com o King. Agora o Gun tá com dois snipers, o Leste pegou também. Maconha se fodeu. Tá querendo testar, né, o Leste? Olha o Marreta aqui com o King. Vai ter trocação aqui, será? Vamos ver. King vai pular, hein? Granada. Pulou. Pulou na bomba. Marreta viu. Já viu, já dedou. Olha o Dodge levando o Anja. Levou também. Sobrou o Bones. Sobrou só o Bones. Pra variar, sobrando só o Bones no final. Vai servir. E o Carreta Coronhão, pensei que ia entrar em ação. Eles não têm essa audácia pra fazer o Carreta Coronhão. Não tem. Tem que, ali, tem que ser audacioso mesmo, hein? Todo mundo com a pistola na mão já. Não tem esse. E o Ander reclamando, ó. O cara fica cuidando um quadrado. Ó, dessa vez o SRK tá avançando, hein? Vamos ver. Caíram na provocação do Ander. O Ander sentiu. Sentiu mesmo, hein? Dodibu carregando, transformando todo mundo em chocolate, hein? Olha lá, provocações. Rapaz, veio uma farofinha aqui, cara, com esse medalhão que tá muito boa, hein? Puta merda.
Galera se provocando, hein? A provocação é com esse K mesmo, hein? Vocês podem comentar a treta aí, vocês entendem? Dodibu e Anderson provocando, né? Chamamos moderadores certos. Olha, o Bonnie pegou esse MG, cagou pra sniper, não conseguiu levar. Olha o Dodge. 4-2, tá complicado, hein? 5-3 pro SRK e tá tendo taunt, hein? Tá tendo taunt, hein? Fernando é muito burro, cara. Olha o Dodge Bull, cara. O Dodge, pai. Dodge destaque, hein? Ele e Klaus. Ah, se eu rushar o Dodge Bull, será que ele vai avançar ali? Não, não tem essa audácia também. É, pra fechar, hein, Keringer? Pra fechar, hein? Último lado, último round. Dodge Bull, destaque. Exatamente, 6-3 pra fechar. Aí é contigo, ô Pupi, vai narrando. Ah, o Keringer tá embuchado aí, com um pedaço de linguiça atravessado. Não, é um medalhão, porra, com bacon. Oh. É, o estagiário, o SRK, tá jogando a tática padrão de defesa de Axe ali. Ó, Fernando. Full recuado. E aqui, ó, tem comentário aqui do Bruno Red, hein. Tá faltando mais teamplay no time do Gun. Parecem estar desorganizados em questão de tática. Olha aí, olha aí. Olha o comentário do Bruno Red, hein? O Lash deve estar xingando todo mundo, pelo que eu sei. Ó, o King com um de life. Levou uma reta. E vai fechar, hein, galera. Ó, granadinha treinada do King no elevador lá, ó. É, mas não deu certo. Fechou essa aí, cara. Talvez se o Gun tivesse o Bruno Red como treinador. Olha aí, ó. Fica a dica, né, o Betão? Eu acho que tinha que liberar ele na próxima fase, hein? Tirar o ban dele. Bruno livre. Hashtag Bruno Red. É isso aí. Só o seguinte, entre os mapas, meu povo, vocês puxam o BJ de novo e depois puxam o TDM de novo pra zerar o placar aqui, pode ser? Tá, como é que é? Pera aí. BJ? Bom. Entre os mapas, quando acabar esse primeiro mapa, você puxa um OBJ, um V2, qualquer merda. Pode puxar um Rail Assault. Puxa o Exec de Rail e depois põe em Harbor de novo pra zerar o score aqui pra galera poder acompanhar, beleza? Ah, vou puxar o Railway agora, então. Não. Só depois. Não, agora pode ir direto. Depois. Depois desse round que acabar esse lado, entendeu? Pode. Isso, garoto. Vamos lá. Só tô esperando o start de vocês aí, pegando minha cervejinha aqui. Ô, Beto, tá todo mundo pronto aí? Vou dar R. Não, eles pediram um minuto, cara. Ah, tá. Só avisa quando for começar pra eu dar o hold aqui, tá? Tá. Os caras estão provocando. A provocação aqui tá tensa, hein? Não. Provocação tá franca aqui, hein? Claro, faz parte.
Chamou o pai de coxinha e a mãe de empadinha, rapaz. Você recalquei, Pup, pergunta do ganho. Esse recado deu ok já. Vamos que vamos, rapaz. Nossa, vamos que vamos. DRR. DRR é o TH, vambora. Boa, boa, boa. Valendo. Começa o jogo inacreditável. Ah, eu acho. Já vou dar meu palpite. Vou dar meu palpite. O Zan vai levar os dois lados. Ô, louco! Dodibu já tá com 55 de live. Seco assim, é? Ó, a granadinha, ó, lá na. Mano, já sentiu, ó. Ih, rapaz, ó, uma retinha levando a granadinha ali já no começo. Marotagem, marotagem. E o Bruno Red falando: 20 frag. Que é isso, Dodge? 1-0 SRK. SRK na vantagem agora, o Leste. O Leste não, o Gun indo cautelosamente enquanto eu abro meu segundo espetinho de medalhão de frango. Medalhão de frango, não. Medalhão. Ah, é um frango bacon. Você é medalhão, essa porra, sei lá, mano. Não é medalhão, não, é frango com bacon, porra, mas. Cara, pelo amor de Deus, não discute um gaúcho com carne, cara. Pelo amor de Deus. Ah, sei lá, mano. Ó, o Dodge de Sniper, que porra é essa, mano? É, não, falei tá, medalhão, mas. Possuído. O Dodge tá possuído. Eu acho que ele virou o Dodge Bull magro, hein? É, ele tá no Dodge Bull Kid, é, né? Com Gohan e Goten absorvido. Eu acho que absorveu um dele. Essa leitor aprenha tá destruindo hoje. Dodge Bull absorveu o Under, o Donatello. Versão pra Colândia, ó. Olha o bônus aí, rapaz. E soltou a toquezinha, hein? O que, liga? O AC de alguns aí caíram. Deixa eu ver. Calma, segura. Caído, vamos ver. É, mas espera um pouquinho. Não é assim, não. Dá uns 5 minutinhos. Quase todos. Dá uns pouquinhos, aí se te continuar, você paralisa o jogo. Tem só eu, o Bones, o Fernando e o Under. Não, às vezes cai, cara, o AC. Aham, tô ligado, tô ligado. Ó, o Gun avançando pelo respaldo. Olha aí, 4-1 SRK na vantagem. Olha aí, o SRK abrindo 5-1, rapaz. É, vamos ver se vai conseguir manter até o final, né? Bônus pela garagem ali com o caixote, na marotagem. E o Fernando tá no respaldo do SRK. Fernando mais um ali, ó. Fernando e o Under. Olha ali, o Fernando levou o primeiro, vai morrer o Dodge, não. Escapou. E o Dodge levando o King ali. Tá tendo trocação do outro lado, outra trocação, trocação franca aqui. Under levou o moleque, agora o Under 13 mocado aqui na casinha, tá escondido o Under. E olha o Bones levando, hein? De novo, tauntou o Dodge ali, o Bones. Segunda seguida, olha o moleque levando o pano. E o Leste tá de sniper aqui também. Marretinha ali no escanteio. Olha o Dodge, rapaz. Dodge Bull tá afiado, hein? Dodge Bull tá afiado hoje. Dodge Bull afinou a sniper, olha o Bones levando o Klaus ali, King mensageiro, vão atrás, hein, eles vão atrás, hein. Agora conseguiram vir atrás, 11-7. Começou a ficar franca a trocação agora, né? Agora a trocação tá franca, hein. Perderam posição, tá complicado agora. Eles não estão dando cover pros sniper, né? Deixando os snipers sozinhos. E o jogo tá bom, hein, tá? Se o SRK conseguir fazer esse lado, o Gun vai ter que chegar 100 pra ganhar, hein? Porque vai empatar. Olha o cover. 15-9. Maravilha, até agora aí. Olha o Under e o Fernando levando. Agora eles estão na. Virou, estão na bomba agora. No muro, defendendo bem.
Lost falando que o Dodge no HOH só matava costas, é isso mesmo? Acho que é, hein? E agora. Mas ele tá jogando muito essa parte. Tá jogando bem mesmo. Agora vamos ver. Eles vão fazer a invasão aqui. Estão fazendo a invasão do. Olha o mensageiro levando. Olha o Dodge levando dois. Meu Deus do céu, o Gun não consegue invadir aqui, rapaz. Eles estão na bomba 2 aqui. Tá vindo granada. Quase. O Gun não tá conseguindo invadir aqui os snipers do. Os snipers do SRK. Fala. Já dá pra fazer depois aí no segundo lado a eleição dos ataques, né? De cada coisa. Olha a granada. Sim, é destaque, tem que ter destaque, porra. 19 a 12, olha o Gun vindo pra cima, mas por que que você tá falando isso? Não, os destaques vão botar lá pra Não, tem que fazer, tem que fazer, tem que fazer. logo. Sim, claro. Não, é como fazendo uma eleição, né? Entre os comentaristas aí. Lógico, não, mas a gente já tá fazendo já. Olha o mensageiro levando dois ali. Olha aí, tá vindo esse MG pra frente aqui. Olha o mensageiro tentando. Olha o Wander do outro lado. Tá vindo o Leste aqui pro outro lado, vai ter trocação. Olha o Leste na trocação. Leste levou na granada, levou dois. Vai levar o terceiro contra o Klaus e o Marreta aqui. Olha o Leste aqui sozinho no barril. Vamos ver o que ele vai fazer. Olha o King levando do outro lado. 22 a 16. Tá boa a situação. O Leste resolveu não avançar. Vai avançar agora. Vai pegar três de costas, hein? Não, vai ter trocação com o Marreta. Vai ter uma trocação com o Marreta. Levou o Marreta. Vai levar três. Perfeito do Leste. Perfeito. Levou o time inteiro. Foi um wipe do Leste aqui que pode ter sido a diferença. Justamente de frags, ele tirou a diferença o Leste agora. Nessa jogada aí, eu diria que foi o play of the game até agora, hein? Levou 4 ali, se não me engano. 4 ou 5, Leste, sozinho. Diminuiu para 3 a diferença agora. E com 8 minutos no relógio, o negócio vai esquentar, hein, ô Betão? O Leste ali levou 4 e o SRK tava Ele com levou 9 de ele diferença. levou 5, cara, porque ele levou uma 5. granada e matou o outro. Ele Ah. levou 5, mano. Deu um hype Eu ali, o Lash. Sozinho. não vi o Eu não vi o da granada. Ele levou 2 na granada. Matou na Eu SMG. vi mais Levou o Marreta e levou mais outro. Levou 5, cara. Tirou a diferença. Era pra estar 22 a 14. Agora realmente brilhou. Olha o Bones levando 12 agora. E tá rolando ali. O Bones ficou invocado, hein, com o Dodge. Cada uma kill, uma taunt. Uma kill, uma taunt. E acabou o tempo da fusão do Gotenks aí. É, rapaz, agora já era. Olha o Fernando levando o Klaus. Agora o Dodge tá sem música agora, o Dodge, pra ele, hein? É, e reparando aqui que o Gun não tá controlando arma, não, hein? Tá todo mundo fazendo questão de arma. É, ó, dois snipers ali, Bones e Fernando, e o resto de SMG, mas ó, 22 a 21, a situação tá bem tensa agora. O Bones sabe que tem gente lá, vai botar a cara e vai tomar. O moleque não quer botar a cara, eles estão se estudando, mas vai ter trocação, vai ter alguma trocação aqui. Dois Ó. pelas costas, indo pela casa da O casa do Led Dodge. tá tentando vir no meio. Vamos ver, o Dodge também tá vindo? Tá na marotagem O pelas Dodge tá costas. na marotagem pelas costas, será que ele vai conseguir levar? Olha o Fernando levando marreta lá. Vamos ver, olha o Dodge aqui. Levou no Levou, levou silencioso, aqui. rapaz! É no silencioso! Ninguém viu! Ninguém viu que ele levou no silencioso, porra! Ninguém viu essa, rapaz. O Dodge ali, rapaz. É tema pro Dodge. É tema pro Dodge. Vai levar mais um, hein, cara? Levou! É tema pra ele. É tema pra ele. Levou dois, rapaz. Ele levou todo mundo. Foi wipe. É wipe. É wipe. Coroa do Leste. É wipe da SRK no Gun, meus queridos. E é tema pro Dodge, que levou dois ali também. Belo lance. Se o Gun tem Leste, o SRK tem Dodge. Quem diria que eu estaria dizendo isso, hein, meus queridos? Olha, o pessoal tá Quem vindo na diria? tábua ali já. Quem diria que eu estaria falando isso? Tá chovendo granada. Olha a granada do Klaus e Marreta, meu Deus. 30, 24, 6 frags de diferença, 6 minutos no placar. Agora vai ficar complicada a situação pro Gun, porque vai ter que correr atrás. E se fizer 2 a 1, vai ter que ir atrás. Olha o Dodge levando o outro. O Fernando é um bastardo mesmo, né, cara? Passou sozinho com a cara ali. O Passou um Fernando tá botando bastardo. pra morrer. Vamos mandar áudio pra ele. Não O gênio consegue, né, aprendeu. Moisés? Não consegue, né, Moisés? Não consegue. Não consegue. Geringer, e a criptonita do Under é o Dodge Buff. É, parece que Olha lá, tá tudo indica que negativando. sim. Olha o Fernando aqui, vai levar o Dodge agora. O Dodge tá sozinho ali, ele vai tomar o Dodge agora. Não tem como ele não tomar. Ele vai botar a cara e vai tomar.
Aê, tomou como planejado, tomou 31 a 25. Olha o mensageiro, levou um no bug. Belo bug do mensageiro. E agora o negócio vai vir pro wipe, hein? Vamos ver que eles vão. Ih, tá levando dois, levaram dois. Agora olha o moleque aqui levando o King. Vai levar o King ou não? Quem conseguiu levar? O King vai por trás agora. O King vai tentar fazer a diferença. Olha o Leste do outro lado. King tá na pistola, não conseguiu. Marreta levou. Ah, o Wander levando o double kill aqui. O Wander acordou, hein? O Wander acordou, hein? Agora eles conseguiram quebrar em 34 a 30. Fucking wrecked! Fucking wrecked! Dodibu viu que apertou, pegou esse bichinho. Pessoal, só recuar e segurar. Tem 4 frags. 35 a 31. 4 minutos no relógio. Olha o moleque levando o Wander aqui. Trocação boa. O Dodge aqui agora pegou esse MG. Ele esqueceu a Jaque, tá carregando, vai morrer. Já era. 37 a 34, o negócio tá bom. O negócio tá bom aqui. E vamos ver o Bones tentando invadir ali. O Bones ainda não conseguiu achar o jogo. Leste com 10 kills. Dodge e Mensageiro com 9 kills. Um jogo de poucas kills, meus queridos. 37 a 34. Olha o Klaus levando o Funk. O Klaus tá levando bem. Só porque eu falei do Bones. O Bones levou o Klaus ali agora. 38 a 35, tá num trade muito bom. A situação tá boa. Olha o Dodge ali. Olha o Dodge levando um. Vai levar o outro. Vai vir pra cima. Vamos ver. Olha a trocação. Meu Deus, o que que é isso? Que isso, rapaz? Que... Oh, que isso, Dodge? O que que tá acontecendo com o Dodge, cara? Tá possuído. Que isso, mano? O que que aconteceu com ele? Caralho, meu irmão. Tá jogando tudo que sabe e não sabe. Olha o Klaus. Bela defesa do Klaus aqui. E vamos tema pro Dodge. Não, não tem jeito. Vamos botar um tema pra ele, né? Toca o tema pra ele, porra. Olha aí, ó. E levou, só porque eu botei o tema pra ele. Três frags, tá um jogo emocionante, meus senhores. Tá um jogo emocionante. E é isso aí, o Dodge levando na granada de novo. Olha o Lash ali com o Klaus, a trocação tá boa. Ele vai entrar agora, eles estão num cantinho escondidos. Olha o Dodge e o Lash aqui. O Lash conseguiu levar, mas levou. Olha o trade, 45 a 45. O negócio tá complicado. Agora ele vai tentar entrar. O Fernando vai tentar entrar, vai pegar por trás. Já levou o primeiro, vai levar o segundo, não. Eles estão na defesa aqui. Olha o Klaus aqui, o Ander conseguiu 46 a 44. 3 minutos, meu Deus do céu. O narrador vai ficar sem voz. Olha a granada aqui, estourou. Meu Deus, acho que bugou. Olha o Klaus, levou. Já foi. Ih, foi a. Foi o frag anterior. Engasga, o narrador engasga, meu Deus do céu. Olha que eu não tô comendo frango, hein? E agora vai vir, olha que bela kill do Dodge, meu Deus do céu. Tá sem healing, levou, olha o moleque levando o Fernando, 49 a 45, tá bem amarrada a situação aqui. O jogo tá aberto, meu senhor, o jogo tá aberto, 50 a 45, quem diria que o Gant passaria aperto aqui pra ganhar, meu Deus. O negócio tá complicado, vamos ver. 51 a 47, olha o Bones levando marreta, mensageiro, King. O jogo tá aberto, 52 a 47, 2 minutos e 30 no placar. E o Dodge tá jogando muito, meus senhores. Agora o Leste leva o Dodge, tem trocação. O Fernando levou aqui 49 a 52 e vem vinde, hein? E Klaus tá jogando muito também, o Klaus. A CMG do Klaus tá afiada, como já diria o nosso grande Bruno Red. Olha o King vindo pra cima com o mensageiro. O mensageiro tá de sniper, vai levar fácil aqui. Frag fácil pro... King, tava sozinho o mensageiro, o Marreta não conseguiu cobrir. Eles estão agora tentando pegar o mapa inteiro, o ganho. O negócio tá complicado, hein, ô Pup. O que você acha que vai dar? É 54 a 50, olha o Marreta levando o King ali, hein? Eu acho que agora vai secar, vai recuar e vai... E o Gun vai vir pra cima e eles vão conseguir... Não vão conseguir tirar a diferença. Vai... Ih, rapaz, TK! TK do... Puta que pariu! TK do Fernando Fernando, cara! TK do Fernando! O Gant tá batendo que cabeça, isso? Hein, mano? Meu Deus do céu, que isso? Não, Fernando, não, Fernando. Não faça isso. Wander e Fernando decepcionando, hein? 54 a 50, 1 e 30. É, o Lash e o King estão tentando levar. O Klaus, o Dodge, o mensageiro jogando muito bem. Eles vão levar o mapa aqui. Tem trocação, olha o Lash levando o Dodge. Eles estão na... Olha, o Wander vai conseguir levar. Conseguiram pegar 56. Belo tiro do mensageiro, 56 a 52. Agora o negócio tá complicado. 1 minuto e 20 no placar, meus senhores. Estão cercando ali o... E estão falando que o Fou tá jogando muito aqui. Olha o Klaus aqui levando o Fernando. Parece que vai ser difícil. O Klaus tá jogando muito. Toca a música pro Klaus, que ele tá defendendo com a vida ali, rapaz. Pode tocar a música pro Klaus e pro Dodge, que o negócio tá bonito, hein? Olha o Klaus de novo ali. O Lash conseguiu levar o Klaus. Meu Deus do céu, o negócio tá 60, 53, 56 segundos. Agora virou free for all, foda-se. Agora o negócio virou free for all. E vai ser isso, olha. Meu Deus, 50 segundos, 54, 61, meu Deus do céu.
Só uma tragédia aqui nessa história. Só uma tragédia, o negócio tá complicado pro Gun, tá complicado pro Gun. 40 segundos, 61 a 54, olha o Fernando levando o Dodge, o Wander tentando invadir, não tá querendo invadir, tá com medo, o Wander não tá partindo pra cima, tá com medo, vai entrar, entrou, levou, meu Deus, o cover é muito bom, tá difícil de invadir, 30 segundos, 355, vai ser complicado, vai, eu vou tocar a música, hein? Eu vou tocar a música pro Gun, eu vou tocar a música pro Gun, porque esse round não vai ser do Gun, eu vou tocar a música pro Gun, hein? Pode tocar a musiquinha pro Gun, porque esse não vai dar, não. 64, 55, 13, só um milagre. O Dodge levando dois, meu Deus, Cláudio de novo. É o Strike. Não vai dar, não vai dar, não vai dar. 8 segundos e agora vai ter que vir pro empate agora. Ou vai ser empate ou vai ter que ir pro 100 frags. Não vai dar, é musiquinha pro Gun. Acabou. Todos positivos vai ter, tá? E o Under e o Fernando positivo também. É, ao contrário. Complicado o negócio, meus senhores. Complicado. Agora pode puxar o BJ. E surpreendente pra vocês, meus queridos, esse resultado. Puxa o BJ pra consertar o frag aqui, cara. Pô, já te falei. Não, é só pra me entender mesmo. Não, é só isso. Agora puxa de novo. É que o Pulp também tem delay. É, rapaz, aqui o Ares falando, o Fou tá jogando muito, pensando no comentário, vendo o jogo, os tiros do Fou estão pegando bem mais que o do Gun, até parece que ele arquivo do mal. O Gun bate a cabeça sem o líder, não acho que seja problema de mira, olha lá, falando que o Bruno tá fazendo a diferença, agora pode puxar. Pode puxar, é só puxar uma vez e puxar de novo, cara, não tem mistério não, é rapidinho. Ah, beleza. E o Bruno tá falando, King não sabe comandar um jogo, rapaz, o Bruno chamando na live, o King aqui é ao vivo, pode isso, Arnaldo? O líder não é o Leste. Aqui. Pode isso, agora tá prontinho. A HUD está perfeita, meus senhores. Eu vou botar, quem diria, não está errado. 2-1 SRK, vocês não estão vendo errado. Agora o Gun ou parte pro sem frag ou vai empatar, né? O que vocês acham que vai acontecer, Betão? Eu acho que o SRK vai jogar mais fechadinho agora, esperando o Gun. E o Gun vai ter que ir pra cima pra buscar um empate. Buscar um empate ou sem frags, né? Porque sem frags é dois pontos. 3-2, vai ser um grande jogo. Quem achava que esse jogo ia ser um jogo morno, sem emoção, tá errado, hein? Até agora é o melhor jogo do campeonato, Betão e Pupi. É o mais disputado, até agora o melhor. Oh, que bom que eu consegui pegar um jogo bom aqui. Eu não ia nem transmitir, rapaz. Foi de última hora aqui. O jogo tá emocionante, meus queridos. A situação tá complicada. E chegou uma cervejinha aqui, chegou uma cerveja, veio de pombo correio a cerveja, rapaz. Chegou a cerveja aqui. Aqui chegou a cerveja de pombo correio, rapaz, veio um pombo correio aqui, deixou uma cerveja Pilsen aqui, rapaz. Puro malte. Merece música, ô Pup, merece, né? Merece, né? Merece música, vamos ver, cadê a musiquinha? Musiquinha pra cerveja, por favor. Já valeu? Tá valendo ou não? Ainda não. Musiquinha pra cerveja. Abrindo a cerveja aqui, rapaz. Que beleza. Aí, ó. E o Bruno tá chamando o Gun, hein, ó. Parabéns, Leste. Obrigado por levar esse acéfalo do final. Que isso? A galera tá complicada aqui. O Bruno falando, vendo esse jogo do Gun, concordo contigo. É, rapaz, aqui o Gun bate cabeça e é um líder. Não acho que seja problema de mira. Tem o King lá. King não sabe comandar o jogo, fato. Cadê o Kopak? Perguntando o Ayres. Kopak se aposentou, uma pena. O Ayres falando que o Fou. O Ayres falando que o Fou leva de novo o campeonato. Será? Meu Deus do céu. Ok, Edgar, vai valer. Vamos lá, valendo, meu Deus do céu. 15 minutos. Eu larguei o meu frango medalhão de lado pra narrar o jogo, ô Pupi. Porque o jogo tá muito emocionante. Frango medalhão. Larguei meu frango medalhão aqui, meu irmão, pra jogar. E o Volute, meu querido? A pergunta é: e o Volute? Vamos ver se tá todo mundo on, é? É, mas vendo o Fou jogar tá demais. Pra tirar o Fou, só se deixar eu jogar. O Bruno falando agora com o Volute, concordo. É. É, e o Wander positivo. Para de falar, Beto. Fala de falar no console aí. É, aí você vai tomar a punição, tá ligado? Que o moderador não é pra ficar chamando, não, né? Foi mal. Só pode no intervalo. É, rapaz, o Beto tá chamando muito, tá levando agora. Parece que
O Gun não vai querer buscar o 100 frags, não. Não tá É me que meu parecendo, não. PC deu delay e saiu o RR agora. Entendi, entendi, entendi. Tá perdoado. Mas o. Não me parece que eles estão querendo buscar o 100 frags, hein, o Pup? Você acha que eles vão pro 100 frags? Acho que eles vão querer o empate, hein? E o Eles empate é vão um ter que ponto, ficar hein? assim pra O perder, empate é né? um ponto só, rapaz. O empate é um ponto, quem diria, hein? Tá, então seria ia ser 3-2, né? É isso? Não, ou é ó, tá 2-1. Ou o Gun ganha menos de 100 frags, empata 2-2 e vai ganhar um ponto só. Ou o Gun vai para o 100 frags e vira 3-2. Não tem outra oportunidade. Ou o SRK ganha e faz 3-1 no Gun, meus queridos. Ou isso, será? O que vocês acham? Eu acho que eles vão segurar e tentar o Fez empate. a diferença aquele roundzinho lá, eles, hein? Se tivesse levado aquele OBJ ali, já estaria mais tranquilo, né? Ainda, ó, estão se estudando, 2 minutos e não teve kill ainda. Eles não vão conseguir fazer os 100 frags. Eles estão querendo um empate mesmo. Eles estão buscando um ponto. Tem esse negócio que empate fora de casa é importante? Parece que eles estão buscando um ponto só. Eles não estão buscando os 3 pontos, não, hein? E olha a tática do SRK, todo mundo naquele corredorzinho. É, eles não estão buscando os 3 pontos, não. Olha a marreta levando o leste aqui. O primeiro é First Blood pro SRK. Bela granada Granada, hein? aqui. Que granada, rapaz. Zoa ele agora. Zoa ele agora. Belo tiro aqui do Bonner no marreta. Zoa o menino. Zou sem cérebro, zou. Double kill pra ele. Toma um double kill aí. Double kill. Double kill pro Bonner também, rapaz. 2-4, o Gun consegue virar agora. Rapaz, o Bones agora empolgou, hein? Tá uteando todo mundo aí. Olha a granada, tá chovendo granada aqui. O Doide agora tá tentando fazer a trocação ali no tiro. Vamos ver agora o que vai acontecer. Pegou, capou o tiro aqui, não conseguiu acertar. Vai ter granada. Vamos ver a granadinha aqui. Opa, olha ela aí. Não passou, vai com o mensageiro, vamos com o Dodge ali, tá mirando. Já tem o um reposicionamento, bela granada do King aqui no marreta, conseguiu fazer um 3-6, o Gun consegue a liderança. Uma liderança tranquila, será que o SRK vai tentar a vitória? Porque o SRK precisa de uma vitória simples aí pra levar o jogo, hein? Já tá no Cuidado lucro, ainda, eu né? acho que o Já tá no SRK vai lucro. virar ainda. Tá no lucro de já ter ganhado um lado, né? Exatamente, né? E o nosso amigo Bruno Regis tá falando, pode dar o melhor jogador da partida pro Dodge. Ele tá falando aqui, hein? E o. Realmente, o melhor da partida é o Dodge Bull. Eu também concordo. O Dodge joga bem quando calado, o Ares falando. Difícil é jogar calado. Vai entrar no treinador já, agora não. Caralho. O Dodge tá jogando bem porque ele tá com Caralho. Que loucura. Toma um áudio aí, toma um somzinho. Vamos ver aqui, 6-4, agora o negócio tá complicado aqui. Eu vou pegar meu medalhão de frango, hein, porque o jogo tá muito calmo. O Aires entrou de coach aqui, entrou o coach aqui, hein? Entrou o coach, temos um coach com um coach aqui. Ele só entrou pra ver o jogo sem delay. Belo tiro aqui do Under aqui, agora tá se criando uma rivalidade aqui, tá? Taunt pra cá, taunt pra lá. O negócio tá complicado. Vamos ver aqui, 4-7. O SRK tá bem devagar. O jogo ainda não abriu. O jogo tá bem leve. Olha o King levando o Dodge aqui. Vai ser difícil agora, 8-4. E a cerveja tá gelada, hein? Double kill do Marreta aqui. Belo double kill do Marreta. A granada voltou de novo do Marreta. Meu Deus do céu! O Marreta se matou na granada. Granada bateu no chifre, voltou. Meu Deus do céu. De novo, segundo até morte do Granada, de novo, do E aí, que Marreta. burro, tá zero pra ele. Mas continua 9-6 ainda, tá tudo aberto. Olha a granadinha vindo, tem granada aí, vai quicar. Não, mas não pegou ninguém. Olha o Fernando levando Cuidado, dois ali. Fernando é SK de SPG, hein? É, olha o Fernando ali. Olha o Fernando no bug, ele entrou na parede como um bom SK, tá dentro da parede de STG. 6-11, olha a granadinha do Marreta ali. Se matou, mas levou o King. Voou pelos ares lá no fundo. Tá quatro frags na frente, né? Tá disparando. É, rapaz. 12 viewers aqui. Um jogo que muitos imaginavam que ia ser um jogo tranquilo, que não ia ser um jogo de muitas emoções, mas tá se provando o contrário, né, Betão? Betão me deixa no vácuo, que maravilha. Vamos lá, King agora vindo aqui pelas caixas, tentando.
fazer alguma coisa. O Betão tá insuflando a boneca inflável dele. É, ele tá no X-Vide, né? Agora com o Volute, agora com esse Alt Tab, né? Você consegue abrir rápido ali, né? A Tab, né? Então o Betão tá. Tá descascando a cebola. Vamos ver aqui, olha o King aqui. Tentando fazer alguma coisa, não só olhando. Vamos ver se o SKA vai botar a cara. O King tá dando combate. Olha a granada. Vou fazer carinha na minha boneca. Olha o Lash. Olha a granada, não foi. O SRK não quer. O SRK não quer arriscar. Talvez o SRK esteja com medo de tomar 100 frags. Seria isso? O SRK tá com medo de tudo, cara. É, porque o SRK tá bem tranquilo, 7-11, eles estão trabalhando o jogo tá bem. O SRK vai pelo empate, eles não querem correr o risco de tomar o... Tá bem lento. É, eles vão ganhar um ponto, né? Um empate contra o Gun é um bom resultado. Olha a trocação do King aqui, King e o Klaus. 7-12. E o Gun tá buscando jogo, mas buscando jogo muito xoxo. Foda, pegou a posição, pegou a vantagem. É. Foda de buscar. É, no presente momento, o Bruno Red falando, acho que 2-2, né? Então, no presente momento, tá terminando 2-2 e o Gun só ganha um ponto, hein? Não ganha 3 pontos, não. No presente momento, o Gun é o primeiro clã aí, junto com o SRK, a empatar. Né? O primeiro empate do campeonato aí pro 2-2, tá? O que tá caminhando pro 2-2. E se o Gun não conseguir... O King vai pegar na marotagem, hein? É, o King já levou 5, hein? Se o Gun não conseguir virar isso aí, ou o SRK não levar o round, né? E fazer... 3-1. Olha o King subindo ali, enquanto o streamer bebe uma bela gelada aqui. Servido, ô Pupi? Ah, servido. Bota pra 2 aí. Perto start, bota pra 2. Vambora. Você vai ser o churrasqueiro aí do encontro do Medal, né? Sabe que agora, esse ano que vem tem o encontro do Medal, né? Nacional, né? Não tô sabendo onde é que vai ser. Ô, rapaz, vai rolar. Bom, vai rolar. Já tá tudo mapeado, esquematizado. Só falta vacina aí, entendeu? Mas tendo tudo já pronto, você vai ser o churrasqueiro, hein? Eu tomei a febre de idoso. Não, e tendo tudo mais tranquilo, vacinado, tudo ok, a gente vai ter aí o churrasco aí do Ponto Nacional de Medal, né? Só ano que vem. Olha aí o Dodge. Ih, rapaz, o Dodge dando TK, só foi falar dele. 9-15, mas ainda tá aberto, hein? 6 minutos, muito difícil. Muito difícil eles conseguirem levar isso. Olha o Dodge levando 2 ali, ó. Só foi falar 10-15, 5 frags só de diferença. Olha ali o Bones, o Marreta levando. Meu Deus do céu, o que aconteceu? 15-11, mas é TK. É 3 mortes, 1 TK no SRK. Que porra é essa? Não, aí não avança. Mata 5 da 2 TKs. Aí só mata 3, né, porra? Aí complica. Jogando pra trás. Ó, o SRK tá avançando agora, hein? É, rapaz, o SRK tá avançando. E olha o Fire Sprite aqui no comentário. Como eu tô me divertindo vendo a perda de rendimento de vários jogadores desde que surgiu o Volute. By Bruno Cabeça. Meus queridos, a saga continua. Prazer, Volute. Prazer, Volute. Olha aí o mensageiro usando artifícios. Ih, rapaz, não conseguiu. Artifícios do mapa aí, tentando pular, fazer o Le Parkour ali. Seria o mensageiro Parkour. Olha o Bon descobrindo aqui. 15-11 até agora. Tá um jogo bem calmo. O jogo é bem tranquilo. O mensageiro levou o Under ali. Já deu um HSzinho. O Bon está na contenção. Olha a granada do Marreta, cara. 15-12, hein? 3 frags já. 3 frags só. Olha, tem granadinha aí vindo. Passou direto. Olha o King aqui. O SRK tá vindo pra cima. Quer jogo. O SRK quer jogo, meus senhores. O SRK quer jogo. 3 aqui. Vai ter trocação. E aí a primeira trocação do King. Olha o Dodge vindo com o King ali. King levou, mas o Klaus tá afiadíssimo hoje, hein? Eu acho que o Klaus, ele tá fazendo ali o... Tá fazendo a dupla dinâmica ali com o Dodge, hein? Tá fazendo a dupla dinâmica, hein? Olha o King levando na granada. 13-17, 4 frags de diferença. Vai morrer o Dodge lá, quer ver? Vamos ver, olha o Lash aqui trocando. Olha o Klaus aqui, Klaus jogando muito bem. De onde que é o Klaus, hein, cara? Ele veio de onde? Olha o Bones levando o Dodge aqui. Ele veio do SCH. Jogando muito bem o Klaus. Punk levando o Marreta. 13-19, tá voando granada. Opa! Não, tá tranquilo até agora. Tá tendo tiro aqui, tá rolando tiro. Klaus tá tentando fazer uma trocação aqui. E vai invadir, hein, de novo, hein? Olha aqui a granada. Olha o Dodge com a granada na mão, vai morrer, porra.
não entendi nada agora, não entendi o que aconteceu não. Tá tendo trocação, olha o Cláudio tá tentando ir. Olha o xadrez aqui, olha o xadrez aqui. Olha o King aqui, olha o xadrez acontecendo. Marreta levando, tá no fogo cruzado, mensageiro sozinho. Os quatro estão aqui, o Bônus levando do outro lado o moleque. E abriu uma vantagem muito grande, acho que o Gun vai vir pra cima, hein? De vantagem, né? Agora 24 a 13, já abriu aqui. Vamos ver o tabuleiro do Medal. Esse aqui é o tabuleiro do Medal, meus senhores. Essa visão aérea é só a transmissão do CB Morra que traz pra você. Olha o Fernando com o Dodge aqui. Esse aqui é o xadrez do Medal. Vocês querem ver o xadrez do Medal? A distribuição das peças no tabuleiro aqui. A gente consegue ver claramente o que acontece durante o jogo aqui. Nessa visão panorâmica do nosso drone aqui. Olha aqui o King trocando com o Under aqui. Vai ter trocação ali do lado. Enquanto o mensageiro tá vindo por trás e o Klaus tá sozinho lá. Olha o moleque vindo com o King. Olha o Klaus tentando sozinho ali fazer o forçamento. Vai tentar. Olha o moleque levando ali, levando dois, o Dodge também. O Wander tá vindo aqui pela garagem, o mensageiro tá vindo aqui por baixo. Ele não tá vendo ainda, o Klaus tá tentando botar a carinha. Tá uma maravilha isso aqui, meus queridos. Esse ângulo você só tem aqui. CB Morra. Olha a granada ali, bela granada! Vai ter replay, hein? Vai ter replay nessa granada. Olha a granadinha vindo por cima ali, ó. Pegou na medida, na faixa. Surprise, motherfucker. É dele. É do King. Vem de novo, 17 a 30. Eles não vão conseguir chegar a 100. Agora eles vão tentar fazer um jogo mais tranquilo, 30 a 18. O SRK vai ter que fazer. Bela o tiro do mensageiro. O SRK vai ter que correr atrás do resultado. O Dodge tá levando também. Será que vai ter? Será que vai ter? Vamos ver na visão panorâmica. Olha a granada de novo. O Dodge Bull levando o Under ali. King levando o mensageiro. O Dodge tá igual o Under no outro round. É, tá complicada aqui a situação, hein? Tá complicada a granada aqui. O Fernando tá vindo pra cima, vai levar o Fernando. Não, o Klaus conseguiu levar com a granada de novo. Belo, ó. O Klaus tá jogando muito bem. Oh, vamos ver agora o King levando aqui 37. Esse round aqui o King tá jogando sozinho, hein? Desculpa falar, mas o King levou 16. Tá 16/9. Tá com 7 frags de diferença aí. Fazendo uma grande diferença, enquanto não tem ninguém aqui positivo do lado do SRK. O Klaus é o único que tá zerado. Vai ser difícil aqui pro SRK levar. E o negócio vai ser 2x2. Só morro pra granada, o Ander falando, nível 2. Realmente o Dodge agora tá 2/13. Tá jogando muito mal aqui. O Dodge, o Bonnie 5/1, muito bem também. Fernando 8/3, jogando bem também. O Under aqui negativo, enquanto o Lash também negativo, mas vai finalizar as coisas e 24 a 38 vai ser muito difícil o SRK vir pra cima, viu? E o Bruno aqui perguntando, eu não posso atuar como coach? Teoricamente eu não estaria jogando. Quem quer o Bruno Red como coach aí, rapaz? Bruno coach, hashtag Bruno coach. Coach Bruno. Olha o Under levando o Klaus aí. É, vai ser difícil. 1 minuto, 26 a 40. E aí o Bruno falando aqui, ó. Fire Sprite, tá feia a coisa, né? Minha lista de perda de rendimento já passou de 10 jogadores. Olha aí, chamando 27 a 41. Situação tá complicada aqui pro SRK. Parece que eles não vão levar não, hein? O Lash foi pra cima. É, foi pra cima 43. Fazer um fragzinho agora, né? 28 a 44. Como quem rouba, não quer nada, né? Olha o Bruno Red de novo. Por outro lado, alguns jogadores que eram medianos estão saindo muito bem. Deve ser devido à perda de rendimento de alguns. Até o Falcão conseguiu matar alguns. Ô, louco. Chamando o Falcão aqui, 29 a 45. É, o Lash resolveu agora tirar os frags aqui de diferença. Levou seis seguidos, é, mas não vai fazer muita diferença. Vai fechar 50 a 30 aqui, vai fechar no 2x2, hein, meus senhores. Vai fechar no 2x2, quem achava que ia ser um jogo fácil, enganado. Quem achava que ia ser um jogo fácil, eu tenho uma coisa a dizer, ó. Quem achava que ia ser um jogo fácil, ó. Errou! Não foi. 2x2, meus queridos. 2x2. Empate! Empate no Maraca! E a galera vibra pelo empate. O que vocês acharam do jogo? É, Pupi? E Betão? Jogo parelho, hein? Vamos lá pra entrevista pós-jogo. Vai ter que ter, porque foi muita chamação pra não ter entrevista pós-jogo, né? Eu vou ter que. Surpreendi, hein, Kelly? Eu vou ter que chamar, cara, pra entrevista pós-jogo. Eu vou ter que conversar. Vou descer lá pro canal do Gun e já vou conversar com ele. Vocês querem descer comigo? Bora. Pra entrevista pós-jogo, vamos lá. Fala, rapaz. Entrevista pós-jogo aqui, rapaz.
Que aconteceu aí? Todo mundo tava esperando um jogo fácil aí pro Gran, cara, de 3-1. O empate surpreendeu vocês, cara? Que vocês têm pra comentar sobre o jogo aí na entrevista pós-jogo? Lembrando que a gente tá ao vivo aí. Ah, que ferro é aquela caixa na bomba lá do... Tu conhece do o imã de Granada? Que aconteceu? Vocês acham que eles jogaram bem? Faltou entrosamento? Quais são aí as análises aí? Faltou uma granadinha marota. Ah, eles jogaram bem. Faltou mais do Dibu no último lado. É, a gente tava falando na live, ele matou muito aí o Dodibu realmente na live, e já vi ali que tava sobrando o taunt pra lá e pra cá, o Bonnie tava levando o Dodibu ali, soltando o taunt, tava rolando ali um duelo ali, já é. Uma troca. Já rolou uma troca ali, mas realmente nesse primeiro round de TDM o Dodi jogou muito, e acho que fez a diferença. Em compensação, nesse segundo King jogou muito, né, levou 16 aí. Conseguiu. Eu morri muito também, velho. Não muda. É, sei lá. Vocês acham que poderiam ter levado o OBJ? Deram mole o OBJ? O que vocês acham? Cara, no Alice ali a gente se perdeu um pouco ali. Deu. Sei lá, não alinhou as coisas, tá ligado? Aí, sei lá, deu ruim. Mas eles jogaram bem também. Não foi só porque a gente errou. Eles jogaram muito bem, eu achei. É muito ruim, né, King, avançar naquele trem ali embaixo. Nossa, é impossível. É, aquela tática ali, o sniper tem que trabalhar e é muito difícil, porque bota a cara, já tem 3 STG mirando no cara, né? O Bones ali até fez um bom trabalho, quase conseguiu ali, mas é muito difícil, né? Porque... É difícil, a caixa tem totalmente vantagem ali. É, o bug ali é muito complicado invadir. E o elevador, tu desce já morrendo, né? Literalmente. Exatamente. O elevador é quase impossível, né? Eu também. Mas é o primeiro empate do campeonato, é 1-1, e o que vocês acham aí que vocês têm que melhorar e que vocês acham que vai acontecer para os próximos jogos? Cara, eu acho que a gente tem que treinar umas granadinhas, mais umas granadas de ataque, assim, né, porque é complicado explodir as duas bombas, mano, nesse ataque aí. Eu acho que uma das principais coisas é isso. Melhorar a granada rabo, e, sei lá. Eu não escolhi rabo, não, eu escolhi Rockbound. Ah, mas esse mapa ali é bom de jogar, eu achei, mano. Eu acho que é um mapa bom. É isso aí, meu senhor. Tô segurar umas granadas nesse mapa ali, mano, porque eles estavam intocados naquela bomba lá atrás. Se cada um tivesse uma granada pra jogar lá, meu Deus, hein. Transmissão aqui, aquele Harbor é muito bom, hein, mano, porque é troca de tiro todo momento. É, foi bonito. Vocês depois deu uma olhada aí na transmissão aí. A gente teve a participação do Bruno Red aí, ele falou bastante aí, cara, do Gun aí. Depois dei uma olhada que ele participou bastante ativamente da transmissão. A transmissão ficou muito boa aí. Peguei os tiros muito bons aí também da galera, então depois dei uma olhada aí. Vou passar pra transmissão da SRK aí. Algum recado aí pro SRK aí? O Bones aí que tava na trocação com o Dodge ou o King, alguém? Mano, a única coisa que depois dizer é que eles estão jogando bem. Estão jogando bem mesmo. Parabéns pra eles. É isso aí. Legal. Isso aí. Bom, vamos lá então pra segundo pós-jogo lá com o Dodge com Marreta. Vou puxar lá. Valeu, pessoal. Abraço. Valeu, abraço. Valeu. Grande Marreta e Dodge no pós-jogo aqui. Ainda bem que vocês ficaram. Pensei que vocês iam embora, pô. Ah, eu imaginei, mas porra, eu pensei que vocês iam me abandonar aí, cara. Eu falei, não é possível. Se você ficar, saiu. Rapaz, que aconteceu, Dodge? Não, antes de qualquer coisa. Deixa o Pup falar. Pup, por favor, congratulações pro Dodge aí pelo round de Harbor. O Dodge carregou, ganhou sozinho o lado de Harbor ou não? O Dodge Bull absorveu o Under, né, cara? Absorveu o Gohan. Sempre livre. Absorveu. Ah, que loucura. Mas não. Do outro lado ele ficou... No outro lado, em compensação, voltou o Dodge normal, né? Voltou o Dodge normal do outro lado, né? Do outro lado, o moleque... Tanto o Under quanto o Bones também, nenhum dois clicou ali, meu. Na tática que a gente montou ali. É, no outro lado ele parecia... Cara, mas, cara, no outro... É que no outro lado, velho, o que que acontece, velho? Eu morri ali, vamos por assim, tipo... Eu morri a primeira kill, cara, eu nasci duas vezes e eu morri pra granada direto, parado. O cara, eu morri muito pra granada, velho. Ah, e aquele muita granada. É, muita granada. Tipo, nossa, meu, é... Daí o cara fica naquela, assim, bah, tô negativo, vou tentar fazer uma coisinha diferente. Daí o cara dava... Eu abri o kill com granada, meu. O Marreta, eu vou dizer, o Marreta, ele não tinha filtro. Ele tacava granada. Ou ele matava os caras do time, ou ele se matava ou dava TK.
Era, meu, era assim. O Marreta, assim, ele matou duas. Ele se matou duas vezes de granada. Eu mirei na porta, velho. E na hora, assim, deu uma tremidinha no mouse, bateu no batente e voltou a granada. E eu não vi. E ela colou, tu viu que ela colou no canto da parede, ela não picou, né? Ela colou, deu. É o famoso bug. Famoso bug do mouse do Bruno, do Bruno Red? Famoso bug. O Marreta mora assim, mas a granada, ela meu mouse. Quem, olha no vídeo. Ela. Nossa, ô, Marreta, olha a live aí que eu peguei os seus dois suicídios de granada no jogo. É, mas eu peguei um boca aberta em cima do elevador lá. Não, pegou. Pegou também. Mas aí vamos comentar do jogo agora, sair um pouco. O que vocês acharam? Ao que vocês devem esse empate? Porque acho assim, no meu círculo aqui de conversa e de entrevistas, todo mundo dava que o ganha fazer um 3x1 hoje. Inclusive, o próprio Pupi e o Betão estavam falando, 3x1, 3x1. Eu tava meio duvidoso. E acabou que 2x2 vocês buscaram um ponto fora de casa. Foi isso? Um ponto fora de casa é uma vitória, não? Não, eu digo mais, velho. Muito forte ontem contra o Propay, ontem, né? Nos dois mapas, tanto Rockbound quanto Harbor. E joguei também os dois OBJ também, Vesuki. E foi bem pegado também, cara. Foram quase no mesmo nível, assim. Cara, e eu vou dizer bem assim, velho. Depois de Harbor ali, eu boto esse empate ainda na minha conta, porque dava pra gente ter ganho. Ô, louco, que isso? Dava. Aí, aquele sprint ali que eu dei, cara, ali, tipo, querendo ou não, frag pra eles ali, ajudou muito eles, deixou eles mais tranquilos. O que ferra ali, Dodge, no Harbor é você sair em desvantagem, cara. É, exatamente. No Rockbound pra buscar. Porque, o que que aconteceu? Ó, a gente foi pro outro lado de Harbor, a gente tava na vantagem. É isso que teriam que ir atrás. Entendeu? É. Cara, e não sei se vocês viram no início, indo de Harbor, eu errei um tiro no cara na escada ali. Eu ia pegar a primeira kill, cara. Não sei por que não pegou o tiro. A minha mira tava certinha no cara. Não sei se bugou, o que deu. Eu errei o tiro no cara. Dei uma reta, matou um. Que acho que foi o Winder que veio depois pra cima de mim. Depois de tomar uma granada por cima, matou três, né? É, exatamente. Deu o Fernando, tocou uma granada por cima, matou três. É. Daí ali começou meio que desandado. Eu já morri uma cinco vezes seguida. Foi três uma granada ali, meu. Aham. Eu morri depois mais cinco vezes seguida. Daí estabiliza um pouco, né, cara? Mas eu senti que dava pra ter ganho, velho. Vocês acham que escorreu pelas mãos aí, cara? Como dizia já a nossa fatídica música, escorre pelas mãos? Cara, eu no meu ponto de vista... O mais escorrido mesmo ainda foi o jogo anterior contra o Flow, né? 7x6. É. E aí tem que ter feito mais pontos também, mas... Mas tá bom, né, cara? Querendo ou não, é o Gun, né, velho? Fizemos um pontinho. É, né? Se vocês tivessem contra o Flow, ia ser dois empates, né? Pra vocês, se tivessem ganhado aquele lado lá. Mas eu não peguei meu campeão, o atual campeão, né? No meu ver. Peraí, qual? O Folga? O Fou, né? No caso, a gente pegou o campeão. Aí. Não tem essa desculpa, não conheço o mapa ali. É um ou dois rounds, já aqueceu tudo e já conheceu o mapa. Três rounds no máximo. É. Entendeu? Os caras. Daí. Os caras são bons, os caras joga são bem. Bons, né, velho? É, não tem essa. Foi jogo difícil aí, a gente, na verdade, aí. A gente tá melhorando, né, velho? Tá se entrosando também tá agora. Tá bem legal, hein? Cara. Quem dizia que o campeonato não ia ter emoção, acho que se enganou, hein? É verdade. Eu garanto que ninguém apostou num 2x2 aí. Tinha uma... Quer ser 3x1 pro Gun. Tinha a galera falando aí que o campeonato ia ser sem emoção, ia ser sem graça. E o negócio tá emocionante, hein? Quase vários empates aí. Os jogos são muito bons, hein? É, eu querendo ou não dar uma embolada no grupo, né? Quem vai disparar agora, eu acho que no meu ver um pouquinho o Fou, né? O Gun, acho que nem o Gun contar com esse empate, hein? É, esse empate aí foi novidade, né? A gente lembrando que o TDM tem uma vantagem muito grande, né, hoje. Porque o OBJ é muito difícil ganhar eles. Então o TDM, ele se apresenta como, né, o round, o lado que você tem que mandar bem, né? Você não pode dar bobeira, né? E o que vocês devem é esse começo de Harbor com a vantagem, porque você me corri se eu estiver errado, mas eles ficaram muito pouco atrás do placar no primeiro round de Harbor. Acho que eles nem ficaram atrás do placar. Ficaram. Eu acho que eles queriam ir pra cima achando que ia ganhar. É, o que vocês devem disso? Ô, Marreta e Dodge, o que vocês devem? Porque eles não passaram, eles não chegaram nem perto de passar de vocês. O que aconteceu ali? O que aconteceu contra o Flow é que todo mundo tava jogando por si. Hoje nós jogamos meio que em dupla, tá ligado? A gente tinha mais cover, fazia trade, né? Se um morria, o outro dava pra matar o que matou o amigo. Um morria e o outro matava, entendeu? Às vezes acontecia de morrer os dois. O famoso refrag, né? É. Aí não distanciava muito, então ainda era possível, cara. Então ficou bom o jogo, cara. Foi muito. Pra nós foi muito, muito bom. Foi bom. E que nem eu falei, cara. E no meu ver ali, no outro lado, dava pra ter ganhado, velho.
Porque, querendo ou não, afeta o psicológico dos caras, velho. Imagina, eles não imaginavam que aconteceu um jogo duro, né? Perderam um lado ainda. Por isso que eu tava dele mandando out. Só pra deixar os caras... É, eu vi uma rivalidade ali no Bones e você aí. Será que essa rivalidade vai passar pros próximos jogos? Porque se vocês passarem, vai ter as finais, né? O Bones é o Felipe, ele foi gente boa, foi esse RK, hein? Ó, olha aí então, tá vendo? Gente fina, Bones, gente fina. Mas é isso, o jogo foi muito bom, 2-2. E, bom, alguma mensagem que vocês querem dar aí, considerações finais? O que vocês vão treinar aí? O que faltou melhorar pro próximo jogo? Cara, eu acho que agora é só entrosamento. X1 aqui, todo mundo não é bobo, mas... Tirando do moleque, né? Tô de brincadeira. Mas o que tá melhorando é o entrosamento, velho. Vocês acham que tá fazendo a diferença? Sim. É, querendo cada jogo mais a gente vai jogando, vai melhorando aos pouquinhos, né, meu? E querendo ou não, nosso grupo é forte, né, cara? Ah. É, e ontem também teve uma coisa que eu achei bem positiva, que tem mania de pessoal que perder, que tá e ninguém fala mais nada, né? Ontem, como assim? Perdeu. E aí todo mundo ficou aqui conversando, debatendo o que aconteceu, onde melhorar, como fazer. Isso foi mais, acho que refletiu hoje nesse empate. É, isso aí. E o que vocês acham que vai dar, que qual vai ser a estratégia de vocês aí pro próximo jogo? Na rodada 3, vocês vão pegar o... É, justamente, não, na rodada 3 vocês descansam. A SRK não joga na rodada 3, pelo que eu tô vendo aqui. Vocês não jogam na rodada 3, vocês voltam na rodada 4 contra o Hobby. Isso só pro dia 24, vocês vão ter um bom tempo pra ajustar as coisas aí. O que vocês acham que vai dar? Não, cara, o Rob é um time bem entrosadinho, né, cara? Já de algum tempo, aí uns 3, 4 campeonatos aí, né, seguido. É uma gurizada que joga há anos junto. Uns lá são até meus amigos lá. Vai ser um jogo bom, cara. Vai ser mais ou menos parecido com esse daí, eu tenho certeza disso. É isso aí. Não é uma diferença de qualidade tão grande, né? É isso aí. Meu ponto de vista, pelo menos. Mas é isso aí. Bom, é isso, galera. A gente vai ficando por aqui. Então, alguma mensagem aí pro pessoal do GAN? Ah, eu quero mandar um abraço pro meu amigo Under. Dizer que depois eu faço pix pra ele lá que entregou pra mim todas. Ô, louco. Pode clipar na live depois, ô Dodi. Enviar lá no grupo. Pode clipar. Não, mas zoeiras à parte. Under é meu amigo, gente fina. Mais na brincadeira mesmo. Lógico, lógico. Ó, teve um grande. Um abraço pro Bones. Amanhã. Pode que ele passe aí também, ó. E o quem foi o cara mais ativo aí, ó? Hoje o troféu participação da live foi o Bruno Regi, viu? Comentou a live inteira aí. Depois vocês entrem lá pra ver o que ele falou. Bruno Red Livre, tava na live, Bruno atento. Red Livre, hein? Tava eu atento. Eu que levantei essa hashtag. Hein? Ele tá atento lá, comentou bastante lá. Mas é isso aí, galera, valeu. Valeu, cara. Excelente jogo. Noite, valeu aí. Foi aquele abraço. Legal a moderação, hein? Valeu. Isso aí, valeu, pessoal. Abraço. Até a próxima rodada com... Próximo jogo, desculpa. Próximo jogo que é, só pra terminar aqui, pra todo mundo saber exatamente, eu vou entrar aqui nos reagendamentos, mostrando pra vocês como entra aqui e checa. O jogo de amanhã é Bol e A4F. Exatamente, Bol e A4F. Qual jogo que vai ser? Oi? O SRK modera qual jogo? Terceiro ou não? Não sei ainda, deixa eu dar uma olhada aqui. É, Boi A4F, dia 13, amanhã, terça-feira. Depois temos Hobby CDC, quarta-feira, dia 14, 22h15. Olha o horário aí, galera, 22h15. É aquele jogo do Brasileirão que é 11 horas, assim, no sábado. Depois, último beijo. É, e depois a gente tem o MIV Pro Play, quinta-feira, 9h30. Beleza, pessoal? Já te falo aqui no off aqui, o Marreta. E é isso, galera. Então a gente tem Boa 4F amanhã, terça-feira, 9h30. Depois a gente tem Hobby CDC, quarta-feira, 10h15. E quinta-feira, MIV Pro Play, 9h30. Excelentes jogos aí. Boa semana. Se eu não estiver aí transmitindo, a equipe de transmissão vai estar aí com os novos entregantes, Ronei, Ander e Lash. Uma maravilha. Vai ser muito bom. E é isso aí. Medal respira. Valeu, galera. Abraço. Fui. Falou, valeu. Valeu.